Criminosos invadiram uma fazenda para roubar. A Mônica vai trazer detalhes sobre esse caso agora no balanço. Mônica, conta aí. Isso, Oloares, esse crime foi praticado na cidade de Morrinhos, no interior do estado, né, na zona rural. O fazendeiro, a vítima de 60 anos de idade, foi rendido por dois homens, dois bandidos, quando estava prestes a entrar na propriedade. Eu vou conversar agora com o delegado, o doutor Eric Menezes, aqui da Delegacia que Combate Crimes Rurais. Boa tarde, delegado. É, como é que foi essa ação? Eles estavam armados, eram dois homens, agiram com violência? Boa tarde, Mônica. Boa tarde, Loares. Boa tarde a todos. É isso mesmo. A vítima, no momento em que ela se preparava para deixar a propriedade, foi surpreendida pelos dois homens é, encapuzados que estavam aguardando ali, escondidos atrás da, de uma das residências naquele local. É, após ser su, após surpreender a vítima e anunciar o roubo, um deles, utilizando de uma pistola, é, fez ali a grave ameaça, apontando essa arma para a cabeça da vítima e então tomou todos os seus bens: dois aparelhos celulares, correntes de ouro, a carteira, relógio e demais objetos que ele trazia consigo. Foi um prejuízo grande, né? De aproximadamente quanto? É, aproximadamente 40 mil reais, que no momento ele a vítima portava algumas correntes de ouro, é, então causou esse prejuízo tão grande. Ele reconheceu essas pessoas? Como é que foi para a polícia chegar até esses suspeitos? Já tem um preso? Sim. Reconhecer, ele não teve como, porque ele estava encapuzado. É, mas, a partir das características físicas descritas e somadas a outros elementos de investigação, a gente pôde identificar um deles, que foi o preso é, na data de hoje. Já tinha alguma passagem, doutor? Já era um conhecido da polícia? Sim. Esse que foi preso, ele, já, ele possui passagem por tentativa de homicídio, outro crime patrimonial, é, crimes... É, contra a mulher e outros crimes de menor potencial ofensivo. E ajudou a identificar o comparsa? Não. Optou por ficar em silêncio e não contribuir com a investigação. Mas fica aí né, a dica, então. É, hoje em dia a gente sabe que tem todo esse patrulhamento também que, da Polícia Militar, né, oferecendo esse apoio na região rural. Como tem sido é, essa, essa, esse trabalho? É, a Polícia Militar cumpre muito bem a função dela de prevenção ao crime. E quando o crime. Ocorre, a gente entra, a polícia entre em ação para responsabilizar é, o criminoso. E aqui fica a dica né, para para quem mora no campo, os fazendeiros, muito cuidado na hora de chegar à sua propriedade, sempre tomar aquela cautela de ver se não teve alguma alteração, é, o estilo de vida que ele está levando, se tem alguém o observando, porque nesse caso a cidade era pequena, as investigações mostram que, aproveitando dessa facilidade, os criminosos conseguiram praticar esse crime. Então, a atenção redobrada é muito bem-vinda. Então, muito obrigada pelas informações, Oluares. Volto com você.